conheci um cara que conheceu o Keith Richards no Beira Rio em 1976, no show do Rick Wakeman. Ele disse que encontrou o Keith Richards na entrada do show e o Keith Richards não tinha dinheiro para entrar, mas aí como o irmão dele trabalhava para a bilheteria do show do Rick Wakeman, ele descolou uma entrada pro Keith Richards, daí entraram os dois tomando cerveja junto no show do Rick Wakeman. Aquele show muito doido do Rick Wakeman, que era com aquele bagulho de viagem ao centro da Terra e coisa e tal. É o Keith Richards foi naquele show, 76, no Beira Rio, aqui em Porto Alegre. Ah, um, dois, três, quatro. Sim, as canções falam. Som pra mim ouvindo. Me deixa, não, me deixa desafinar. Me deixa. Deixa desafinar. Eu tenho que não ter feito, pô. Eu gosto. E essa não é sobre amor. Um, dois, três, quatro. Me deixa desafinar. Eu tenho de feito. Me deixa desafinar. Gravar um baixo junto. Começamos aí, então aí. Sintetizado, assim. E outra coisa, eu tava fazendo uma sequência na guitarra, lá nos ensaios, que eu não fiz aqui, eu pensei, eu ia fazer na guitarra, mas não, vamos botar no Moog isso então. Que é um troço parecido com o que você tá falando, mas ele é meio caindo, assim. Tá. E eu acho que ele funciona. É, aquele troço. Eu acho que ele pode funcionar como backing também, a gente pode gravar umas vozes junto. Eu não vou fazer, mas pergunto.
aí, ó. Temos quantidade, qualidade. Não precisa fazer recorte. Ah, eu não acho que precisa fazer isso. Tá tri bom, cara. Então tá tri, tchau. Doida, vai ser massa. Isso aí. É, esperar o cafezinho aí. Não, cafezinho, café. Vamos lá. Quer tomar mais uma? Não. Não, não, não. Dá pra ouvir mesmo. Voltamos, vamos esperar o café, né? Essa aí, vai, esse começo. Tudo bem, mas essa aí acho que era quente pra mim. Pra mim essa acho é que boa. Era um excelente edição, né? Essa aí é boa. Foi a 13, hein? Foi a 13. Foi um negócio, foi bacana, interessante mesmo. Sorte, né?